siguranța Oval. Para segurança e conforto, as bagagens de mal têm que ser arrumadas nas bagageiras ou por baixo dos assentos. Todos os equipamentos. O avião tem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 4 portas de cada lado. Pode ser usado como boia. O colete só deve ser insuflado depois de abandonar o avião. Para que consiga apreciar em grande forma toda a beleza natural, os aviões de ataque não permitem fumar. Deverei informar de imediato a tripulação. E por último, coloque as costas da cadeira em posição vertical, recolhe a mesa e aperte o cinto. Para mais informações, consulte o folheto de segurança que se encontra na bolsa das cadeiras.